Você sabia que existe uma floresta onde bússolas simplesmente param de funcionar? Sim, e quem entra lá corre o risco de se perder para sempre. Esse lugar fica no Japão e se chama Aokigahara, também conhecida como Floresta do Silêncio. Os minerais no solo são tão fortes que interferem nos campos magnéticos, fazendo bússolas enlouquecerem. Muitos exploradores dizem que é como se a floresta estivesse tentando te confundir de propósito. Imagina entrar lá e não conseguir mais achar o caminho de volta. Você teria coragem de visitar um lugar assim? Comenta aí.